Olá, federalzinhos da matemática, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos responder mais uma questão da prova da UBMEP 2019, nível 3, primeira fase, questão 3. Vamos para a leitura da questão. Os quatro dados da figura são idênticos e há três pares de faces em contato. Qual é o valor da soma dessas faces? Então, aqui nós temos quatro cubos. E a gente percebe aqui, ó, visualize aí o primeiro e o segundo cubo, que aqui nós temos duas faces, né, ó, a face do primeiro cubo e a face do segundo cubo. Então, quando você observa aí o segundo cubo e o terceiro, nós também temos um par de faces, né, uma face do segundo cubo e outra face do terceiro. E visualizando o terceiro e o quarto cubo, nós temos duas faces, uma face que é do terceiro cubo e outra face que é do quarto cubo. Então a gente percebe, pessoal, que o grande lance aqui dessa questão está em você observar aqui o 10, ó. Observe que o 10 ele está sempre na face de cima, só que ele está em posições diferentes. Então o que que eu vou fazer? Preste bem atenção, ó. De olho no lance. Olhe para o primeiro cubo. Então quem está embaixo do 10 é o 11. Vou escrever aqui. Quem está do lado do zero do 10 é o 12. Quem está do lado do 1 do 10 é o 13. E quem está acima do 10 é o 14. Pronto. Sabendo disso aqui, ó, você já vai arrasar nessa questão. Por quê? Quem são aqui, ó, as faces que estão em contato entre o primeiro e o segundo cubo? Uma face está em cima do 10, que no caso é o 14. Então vamos lá escrever 14 mais. Qual é a face que está aqui, ó, do lado do 1? É o 13, ó, o 10, o 1 é o 13. Vamos somar todos os pares. Agora, o par de face aqui entre o segundo e o terceiro cubo. Quem está do lado do zero é o 12. Quem está em cima do 10 é o 14. Agora, o último par, né? Entre o terceiro e o quarto cubo. Quem está embaixo do 10? É o 11. E quem está do lado do zero do 10? É o 12. Pronto. Agora é só somar todos esses valores. Fazendo a soma de todos esses valores, vamos encontrar o resultado desejado, que é 76. Logo, a nossa resposta é a letra D de doce. Se você gostou dessa explicação, assista os próximos vídeos. Nós estamos resolvendo várias questões da prova da UBMEP 2019. Vem com o Federal e tudo vai ficar legal.